Eu sou Petra Hassi e sou a assistente executiva sênior da CEO da Fraport Brasil. Eu sou Kirsten, assistente executiva sênior da diretoria do C-Level da Fraport Brasil. A minha história é de indas e vindas. Eu sou natural de Wuppertal, Alemanha, na Renânia do Norte. Eu sou alemã, nasci em Bremen, no norte da Alemanha. Eu tenho dois filhos lindos, o Stefan e o Matias. Aqui na Fraport, eu venho identificando assim, um gosto muito grande de poder acompanhar os colegas, poder dar uma mão e ajudar a crescer dentro de si. Então, para mim, todos os funcionários Fraport também são um pouco os meus filhos, que a gente toma bastante cuidado. Estou aqui desde a fase pré-operacional. Operacional. O meu número de registro aqui é o número 9, é de um dígito só. Então, realmente, assim, eu participei de tudo, me sinto fazendo parte mesmo dessa história desde o comecinho. Iniciei na Fraport junto com a virada da chave na concessão em janeiro de 2018. Eu sou assistente da Andrea, da nossa CEO, e cuido também do Supervisory Board. Quando eles vêm da Alemanha para cá, a parte de logística, de organização. E eu faço também o trabalho de retaguarda com a Andrea para que ela possa tomar as decisões no tempo certo e com a qualidade de informação que ela precisa. Como assistente executiva da diretoria, sempre temos novidades acontecendo, às vezes a gente trabalha de forma bem operacional, outras vezes trabalhamos de forma bem administrativa. Eu descobri a biodança aqui em Porto Alegre e é uma coisa que eu acho maravilhosa, porque a gente se vê no olhar do outro, ligado ao afeto, ao contato físico, à dança, à emoção. Sou conhecida aqui pelo melhor abraço da Fraport. Fico muito orgulhosa disso. Além da minha formação como hoteleira, eu tenho também uma formação de paramédica, socorrista, especialista em resgate, e eu tenho grande orgulho de poder dizer que eu posso transmitir essa experiência. Justamente nesse meio que eu conheci meu marido, é uma ligação muito forte, já temos 25 anos de casados. Eu acho que eu sou um pouco o coração aqui, né, de mãe, de colega. Eu acredito que eu faço acontecer porque eu gosto muito de ouvir e eu tenho uma paciência grande. Saber ouvir, não somente comentar, mas ouvir, interpretar, reconhecer urgências e prioridades para as pessoas e para o negócio. Eu acho que essa visão ajuda bastante e eu faço acontecer. Fazemos acontecer.